Oh, Mr. Joy. A second. Hoje desapareceu em tudo. Eu tinha lá 50, 60 marros. Não, E sem empada, senhor, pode abrir. Isso são de empada, dois. Empada de frango. Rosas bichinhas, é certo. Salgados, rissóis, empadas, burros e salsicha. Isso é para ficar na televisão, senhor. Se for para o canal do YouTube, vou dar um trabalho. Uau! Eu tenho que ver fazer um vídeo aqui. É isso mesmo. Ainda vai aparecer. Está a receita? É da outra receita. Então não vai fazer isso, é para um... Isso é a primeira vez. É a primeira vez. Para experimentar e acho que as pessoas estão a aderir. Estão a gostar da ideia e... Estamos cá para a próxima vez também. Ótimo. Mas isso é, isso é para si ou para instituição qualquer? Ou... Ah, isso é para nós. Os problemas que há hoje em dia, não é? E a gente estamos a fazer coisas. Temos que ser autossuficientes. E a gente vamos arranjar coisas para ganhar uma galinha em casa. Temos custa moura, temos rosas do Egito também. Obrigada. Com licença. Ó, oh. São feitas bem crocantes com açúcar de canela. Isso é uma receita muito antiga. E a gente também trouxemos para cá. As pessoas também estão a comprar. Só que isso tem que estar bem fechado para não ficar pronto. Para ficar bem crocante. Sim, sim. Tem o doce da Moura, não é? Tem o doce da Moura, da nossa terra, claro. E ali é do estufa, com aroma de limão e canela. Duas salsichas e um bolinho, eu já tenho. Salsicha. O que é que você está comendo? Está comendo? Vai comendo salsicha. Rolitos de salsicha. Rolitos de salsicha. Empadinha. E frango. Empada de frango. Empada de frango. E tem rissóis de camarão. Temos aqui os rissóis. Oh. Quanto custa? Estás a levar umas maraçadas, não é? É, as maraçadas são muito boas. Já tem um padre, ela é minha vizinha e faz muito de vez. Duas salsichas? São muito boas. Uma dessas é igual. 2,25. Pronto. E isso? 87. 87.
3 vezes 8? 24. 24, é isso mesmo? 465. Pronto. Tá bom. É materiale, é terra melhor de amenaçada. É? A terra melhor, para fazer amenaçada, é materiale? É materiale. Parece ser só estudo. Se verá muitos anos no material. Ou se põe 76 até agora. Já estão os aninhos. Não. Não. Depois quando isso chega para a gente fazer, nas águas, ao ar de aí, porque lembra das nossas coisas. Claro, sim. Eu vou se... Aqui é Massa Brusa. É a nossa terra de Massa Brusa, não é? Massa Brusa, é isso. O senhor... Agora tu vai viver para cá para o sul, para a sua terra. Tem aqui desde junho até março, depois vem de vez para cá. Ah, até março que vem, né? Ah. Vem de vez para cá. O senhor já tem casa aqui então, não é? Casa aqui, já. É. Parece uma freguesia aqui. É para dizer que é Pico da Pedra. Ah, bem pertinho daqui, bem vizinho. Não, não, esse é para nós. E é mais baixo. 3 vezes 8, 24. Os estrangeiros geralmente, se vão para o Canadá, imigram. Tem sempre aquela ideia, quando chegar uma certa altura. Isso que esquece. Quando a gente pensa dizer assim, agora já tem na pensão, agora acabar lá o resto do material, os ossos, não estão a notar. Eu penso que a minha. Não parto lá senhora. Mas pensem sempre, muitos também que nem vêm para cá. Mas muito caro. Não tem coragem. Não tem povo. Mas ninguém vinha de emigrar. Ninguém migra. Chegou para a Santa Rita da vida. Está a ser. Indeciso. Para a esquerda, para a direita. Qual é o seu nome? Fica aqui assustado. Diga. O seu nome? José Paiva. E a senhora? Lúcia de Couto. Lúcia de Couto. Tem filhos? Lá no Canadá, não é? Tem filhos, tem. Tem 3 filhos e 4 netinhos. Ou se você quiser mandar um abraço para eles, eles vão ver isso com você. Abraço então. Beijinhos e abraços. A gente está a dizer a nossa palavra. Esses são 3. A gente dedica-se sempre. Natal está à porta, vai ser diferente. 3. E para os meus amigos lá, que temos sempre amigos, conhecidos. De cada cidade do Atlântico, que temos a terra natal de São Miguel. Um abraço, um beijo, está para todos. É cá, até mesmo. Pensem bem, bem. Aqui é que a gente nasce. E a senhora quer mandar uma mensagem aos seus filhos? Os netinhos? Os meus filhos estão cá. Estão comigo. A senhora quer mandar um abraço muito grande para o Canadá, para a minha irmã que tem lá, Olga Martins, e um cunhado, Jim Martins, e para a América. Meu irmão, irmão Luís e o José Edwin. José Edwin, então são 2 irmãos que tem na América, e uma no Canadá, e uma na Itália, que se chama Maria José. Um grande abraço para vocês, para a senhora. É subir ao carro, estes dois doces. Obrigada. Muito obrigado, nós estamos também. Está firme, Você costuma ver com os brasileiros aqui, sabe? Eu... Para levar para comer com... Para gerar chá, né? Não, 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 não
Fazem para comer, não, vê? Fazem para comer. Você está a ver um desbrado? Olha só. Olá. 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 Está fino, bom, mas olha, fico cheio de novo. Vídeos no Canadá, na América. Tem, sim, senhor. O senhor, se quiser mandar um saudade para ele, pode mandar. Que eles vão ver isso. Beijinhos de amor ao João, à Mónica e à Luciana. Beijinhos para eles. Como é o seu nome, senhora? Gilda. Gilda. Yeah. Ok. Obrigado. Nada. Para te comprar gols. Para comprar gols. Minha filha, vocês ainda me esquecem pequenininho, né? E ela é grande. É grande. Você sabe. Mas ela vive. Tem gols. Tem. Tem gols da madeira. Os gols é mais modernos que os outros antigamente. São gols da madeira. Os gols é pintado do dedo. Eles são mais modernos. Espera aí, recebe. 6,50. Com mas já trabalho. Mas já fomos também no que estão para lá. Agora não, agora estamos para a casa, muito bem. Uma luz. Quanto é que é?
Mas a matriz, não, que é desastre. Eu não faço isso, não, porque pode criticar. Mas fazem, não. Eu faço os países mexilhães, eu faço os países de escape, fiz as chamadas. Então, dá três. Mas nós, um jogo de três. Obrigado. Não puxa mais, pai! Certo, mas é para nas ondas do mar ou é na terra mesmo? É na terra. Estás gravando? Estou a descer, que compro aqui. Compro um sacho num dia, depois deixo mesmo assim a trabalhar com ele umas vezes de mar e depois rebo. Mas se eles rebaram para sustentar a família, está bom. Mas havia esconder este, as faixas escondido, ou debaixo da cabeceira ou debaixo da cama. Eu penso que vai ser melhor debaixo da cama. Ah, debaixo da cama acho que é melhor. Também queria anunciar ao mesmo tempo que tem a ver lançar um vídeo em inglês. Eu não sei se o António Travassos vai lá, se é outra pessoa. Vai ser em inglês. O título da canção é Life Goes On, A Vida Continua. Está bonito. A música e a letra e a voz. Eu não gosto da minha voz, mas ali eu gosto da minha voz. Portanto, daqui a dias vá para o YouTube. Eu já tenho a canção nas minhas mãos há 3 anos. Algumas pessoas dizem, oh, eu vou no YouTube. Não está no YouTube. Uhum. Quando tiver a gravação feita, vou fazer uma coisa que me deve ser, de pôr lá a letra em frente, que conforme a pessoa vai gravando, a letra vai aparecendo para fazer a coordenação com as palavras. Vai ficar bonito. Portanto, um dia que eu fizer, vai ser bem breve. E depois, mas vou fazer, vais-me dar um vídeo e vou pagar. Não vais estar no teu canal. Sim, por botei. Por botei. Era uma canção muito luxo para estar no teu canal. Acho que sim. Podes pedir o canal. Então, o que então? O sacho é para trabalhar ou é para o seu café? Até dá para fazer a barba também. Eita! Isto é aço bom, parece um sino. E se a pessoa der na cabeça também. Epa, mas você. Estou prostituta. Já viste o som? O som é diferente. A minha cabeça tem melhor som que esse sacho. Estou preso, pô. Estou prostituta. Perdi-me um desconto. Portanto, isto vai para baixo da cama. Ok, obrigado. Obrigado. Obrigado, sou o Eduardo Moura. E as ondas do mar, não é verdade? As ondas do mar. Em vez de estar aqui, eu venho sempre 5 meses e meio, estou aqui até abril. Certo. Tenho que andar a entrada no Canadá. Não posso estar mais de 6 meses. Pois. Tenho que dar a entrada no Canadá. Que então, grande foi este. Tá bom? Está ok, amigo. Muito obrigado. Até para a semana que vem. É o final. Não,
Mas ele agora está um vem com o meu guinhol daqui, não posso ir aqui a bosta. Então? Ah, eu costumo avisar para todos aqui ter feira, vem para aí. Vou meus vídeos lá, vou meus vídeos lá. Tem lá um amigo meu, tem filhos meus, mas eles não veem isso. Meus filhos não veem isso. Não vê? Não, tem amigos das capelas, tem tudo isso. Que veem, que veem. A vida. João, que é daquele. Que é das capelas. Ah, não, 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 deixa eu pensar aqui. Tu vais lá na mar. Eu sou vejo aqui, não passei por muito tempo. Eu tive aqui a rua. Mas vê aqui a São Miguel, a ilha. É só, tudo a pé. Mas já passaste, mas não está passaste por muito tempo. Ah, sim. É, tudo a pé. Sou escaunta. Não, já. Tinha 26, que esqueci. Vou lá para uma janeira, vim para lá. Mais vai passar o Natal, passar o Jadon, depois vá. É, com a família da minha mulher. Uhum. É, sim. Faz bem, tem que ser gozar a vida quando se pode gozar. É, claro, é verdade. O nosso pode é complicado. Quando não se vai mais com o dinheiro. É verdade. É o quê? Natural da Bretanha já não é ruim. O? Natural da Bretanha já não é ruim. Natural da Bretanha já não é ruim, é verdade. Está a vida. Ok, amigo. Obrigado. Obrigado, hein? Tá bom. Então, vamos já ver. Não é bom para cantar com ele. Eu respeito-lhe muito, não dá aquelas picadinhas que devia dar. Ei, a calma. Mas é isso aí. Eu tenho de ser de... É, eu fiz-me o dedo, depois com a fuça, já não cortava o dedo. Era para ser fatrigo, não é? Ser fatrigo. Já provava-lhe ser fatrigo para ficar o resto da neta. Quando é que ele me deu para contar-lhe ser fatrigo? A ponta dele fez, não ajuda. Onde é que eu pegava no dedo? Batia no dedo, batia na calma. Já viste, não era preciso ir à grilhoja, à cooperativa, era com o... Lacão. Lacão, e quando ela partisse, cortava sempre. Lá vinha ver tranquilos. Eu te usava a ponta de um curno. Uhum. Então às vezes era um bocadinho de couro também, servia. É só para... Para te fazer... Eu vim aqui perguntar ao professor se está certo, diz que está certo. Okay. Passei no exame. Vivo no Canadá, não é? Vivo em Toronto. Vivo em Toronto. É. Quero mandar um abraço para os meus amigos do Canadá, é? Uhum. É. Mas o senhor vem cá há quanto tempo? Vem. Eu tenho uma quinta aqui em Rotterdam. Comprei há 3 anos. E vem cá regularmente. Não posso. Passa um tempo em cá ou um tempo em lá, não é? Sim. E a minha esposa costuma vir cá. E enquanto estiver cá, ela vem cá porque... Assim não dá para, né? Ela gosta muito de estar cá e... Epá, a textura, quando ela se formar, o plano era para ela passar cá mais tempo comigo e... Realmente, tempo maravilhoso. Tempo maravilhoso, é verdade. Um grande abraço para os meus amigos. Ok, muito obrigado, Henrique. E a gente vai se encontrar nos pontos, eu dou um mergulho também. Eu tenho que passar nas capelas, mas o Zeca, às 5h30 da manhã, né? 7h30. Já falta aguardente, tem que ver. Estás lá às 7h30, né? A gente passa para as 7h30. Manda um bom lá. É curiosidade, é muito pessoal. Para o Júlio.
Não, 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 não